Escrever e ler é sinônimo de existir. Não sei como é que meus leitores conseguem entender aquilo que eu escrevo. Depois de algum tempo, nem eu mesma sei o que queria dizer. As pessoas que acreditam na inteligência, no progresso e no entendimento são as que tiveram uma infância infeliz. Quando estão sozinhos, querem estar acompanhados. E quando estão acompanhados, querem estar sozinhos. Isso faz parte de ser humano. Temos sempre a mesma idade por dentro. É preciso muito tempo para ser um gênio. Você tem que ficar sentado sem fazer nada, realmente sem fazer nada. Todos temem a morte e questionam seu lugar no universo. A função do artista não é sucumbir ao desespero, mas sim encontrar antídotos para o vazio da existência. O criador da nova composição nas artes é um fora da lei até que ele seja um clássico. Sempre notei que em retratos de grandes escritores, a boca está sempre firmemente fechada. Qualquer hora é hora de fazer um poema. Se você não pode dizer nada de bom sobre ninguém, venha sentar-se ao meu lado. De manhã, há significado. À noite, há sentimento. Uma coisa muito importante é não decidir que você é qualquer coisa. Por muito tempo, todo mundo se recusa e quase sem uma pausa, quase todo mundo aceita. Você é extraordinário dentro de seus limites. Mas seus limites são extraordinários.